cientistas estão à procura de uma abordagem simples, usando câmaras de imagem de sombra para permitir que os robôs saibam quando estão a ser tocados. Conhecido como Shadow Sense, o sistema experimental incorpora uma câmara comum ligada a um computador portátil com USB, localizada sob uma pele translúcida não eletrónica, num robô de corpo macio. Quando uma pessoa alcança o robô, a luz ambiente projeta uma sombra da sua mão sobre a pele. A câmara rastreia essa sombra dentro do robô, utilizando algoritmos para determinar quando a mão está realmente a tocar na pele, que área da pele está a tocar e que gesto está a fazer. O Shadow Sense consegue dizer quando e onde o robô está a ser tocado e atribuir diferentes comandos a diferentes gestos de toque. O atual protótipo consegue diferenciar entre tocar com a palma da mão, dar um murro, tocar com as duas mãos, abraçar, apontar e não tocar. A tecnologia consegue fazê-lo com entre 87,5% a 96% de precisão, dependendo da intensidade e da direção da iluminação. O sistema ainda tem algumas limitações. Não só é necessária uma fonte de luz, como também a câmara deve estar localizada dentro da linha de visão da parte interativa da pele.